Fala, meus amigos, estou com o Fiat Argo 2025 Firefly. Toda vez que ligo o ventilador no 4, na velocidade 4, ele faz um barulho tipo uma vibração, entendeu? Quando sai os ventos aqui. Só que o ar-condicionado está gelando normal, o ventilador interno está funcionando normal. Vou mostrar para vocês o que era. Tá aqui o ventilador do ar-condicionado interno. Eu tiro ele por aqui, ó. Tira o parafuso, né, aqui, ele pega aqui, ó. Tem que tirar essa parte da coluna, essa parte, para poder ele sair. Aí pega 3 parafusos desse daqui, torque 20, certo? Por que ele fazia barulho? Olha o que tem dentro dele. Uma folha e um pedaço de fita isolante. O defeito era só esse. Beleza? Eu vou montar. Na verdade já fiz o teste, né, antes, só desmontei aqui para fazer o vídeo para vocês. Eu tirei a folha e a fita isolante e botei lá, não fez mais barulho, certo? Então fica a dica aí. Ele dá para tirar ele sem desmontar o painel. Pega os parafusos aqui, né? Cadê? Aqui pega um parafuso, aqui pega outro e aqui pega outro. Beleza? Então fica a dica aí. Valeu, meus amigos, abraço.